E aí, galera, beleza? Aqui? Ô, velho, você tá viajando. Ô, Runel, porra, velho! Você tá fazendo o quê? Um vídeo? Então vou botar um som aqui, pauleira. É aqui, né? Eu tô pitando lá em cima, lá. Ela vai também? Vai. Termina daqui. Mano, rodeia, que essa porta não abre. Oh, meu Deus do céu, vida dura, hein? Você não conseguiu carona? Ninguém falou com você no privado? Não. Ainda bem que eu vim pra cá, hein? Achei melhor te dar carona. Perguntar, né? Tá bem, né? Depois aí eu ia até falar com você. Aí ela entrou, ah, mãe, vai levar a família dele. Então, eu vim pra buscar minha família. Esse pontinho vazou é o pontinho onde a gente tá. Esse aqui, ó. Tamo errado. Era pra ter entrado ali atrás. Tá vendo? Então o GPS em casa. Grisadinha soltando pipa aqui, galera. Pô, a pipa do guri enganchou. Aí vai matar o motoqueiro. Aí matou. Eu tenho 30 anos que não se vê. Pai e filho. Pai. Eu que vendi o tênis pro cidadão, ó. Pagou R$ 200 à vista. Puta que pariu. E esse R$ 200 tá na mão da polícia. Porque a polícia pegou minha moto, galera. É foda pra. Puta que pariu. Mas agora, graças a Deus, tô com uma moto velha pra caralho. Tô com uma. Uma Titan azul. Tô com uma vermelha também, graças a Deus. Graças a Deus. Falar igual minha namorada, graças a Deus. Daniel, tirar uma foto ali, Igor, uma selfie. Tem que pular aí. Vai pular? Ô, galera, puta que pariu. Tá bom. Aí, ó, a mulher dando conselho pra ele não cair na pedra. Se ele já tá na pedra, se ele cair, ele vai cair no chão, galera. Essa mulher é burra. Não, do meu irmão. Esse é o Neal Max Silva. É pesadão também, né, galera? Puta que pariu, né? É assim, é? De lado. Taca ali pau, taca ali pau. Mas olha o arco, véi. Não conseguiu, galera. Não tem equilíbrio no corpo. Equilíbrio no corpo? Logo. Metralhadora. E aí, ô bonitão? E aí, velho? Firmeza? Em cada coração, nós te agradecemos, meu Deus, pela vida, meu Deus, do teu servo. Dado, é dado. Ednilson, esse abençoado. Eita glória, Ednilson, Batman e Elaine. Meu Deus, nós cremos, ó Pai, na tua bondade, amor e misericórdia. Continua conosco. Abençoe esse alimento, consagra, purifica, multiplica, sacia todos. Amém. Ela comprou um livro do Batman pra mim. Ah, lembrei, tirou foto. Aí eu fui lá buscar. Tomamos um café da manhã junto. É, galera, agora partiu. Depois de muita filmagem, né, Ronald? É pra ser feliz, né? Porque senão não comer nada, vai ser feliz, né? Vai morrer de fome. Não, pera. Comprei o carro esses dias, galera, mas tá dando PT no carro da minha mãe. Mas tirou um carro zero e tá dando PT no carro dela. Aqui, ó, nós indo pra Ponte de Ferro, o carro dando Se o problema é filmagem, meu filho, hoje... Você vai pagar, pô. Eu paguei o conserto dele caro demais. Hã? Tô falando se eu perdi esses R3 indo pra puta. Você vai botar na onde? Filho. Acha que não tem mais jeito? Eu não tenho pra onde ir. Talvez você só tá... Meu irmão agora virou meu escravo do Egito. Eu gosto de mandar, galera. Eu tenho uma vidraçaria, então eu fico mandando, entendeu? Ronald, junta aquele ali, ó. Junta aquelas garrafas ali. Ai. Vou pegar outro saco, mas não tá mandando, não. Ele tá pedindo.